Nós tínhamos um sonho: contribuir com o desenvolvimento e a evolução do ser humano, formando um país melhor, mais ético, mais virtuoso. Um mundo onde as pessoas têm a oportunidade e o direito à felicidade e a alcançar a máxima potência humana. A SB Coaching Social tem como propósito promover florescimento nos principais jardins da vida, como lares, escolas, empresas e a sociedade, por meio dos jardineiros ou os agentes de evolução, que são os pais, educadores, líderes e governantes. O projeto Semear, ele surgiu há mais de 5 anos, quando eu e Vilela nós idealizamos a nossa contribuição social, com que a gente faz bem. Aumentar a performance de indivíduos, times e empresas, enfim, maximizar o potencial humano. A SB Coach Social é a realização de um grande sonho. A partir desse momento, nós estamos nos caracterizando, diante do nosso grupo, também com uma unidade que busca entrar num empreendedorismo social. São bem-vindos também sponsors de escolas e instituições, apoiadores, filantropos, patrocinadores que desejam construir conosco este sonho de um país melhor, mais ético e mais virtuoso.